Esse brasão era do Odin. Foi uma proposta de paz do meu pai. E uma bela obra jogada fora. Lado direito! Yeah.
Está desequilibrado. Tudo é desolação. Espírito. Freya, você voltou. Astrid, o que houve com você? E com o seu jardim? Os Enreiar. Minha obra apodrecendo. Meu monumento à sua glória. Reduzido a isso. Me desculpe, minha rainha. Não precisa me pedir desculpas, amiga. Eu prometi manter o jardim florido até que você voltasse. Viver eternamente em meio à putrefação é uma punição justa. Eu voltarei, Astrid. Kratos, vamos eliminar o veneno desse jardim. Por quê? A terra é um reflexo daqueles que cuidam dela. Se o terreno ficar infestado, a alma dela também vai ficar. Lindo. Uma peça de armadura com a marca da Lunda. Pena que tá danificada, mas é uma bela peça. Por que deixou pra trás? Acha ela suspeita? Se o orbe que ela quer é importante, não teria deixado pra trás. Talvez. Aqui fala de um feitiço que adormece trolls e de uma relíquia mágica que serve de contrafeitiço. O brasão da família do rei. Coitado. Pode ver se tem como entrar enquanto estiver lá em cima. Algo esclarecedor?
Esse jardim ainda está sofrendo. Deve ter mais veneno em algum lugar. Espero o dia em que meu jardim vai renascer. Temos que destruir os totens. Estão envenenando o jardim das. Espero o dia em que meu jardim vai renascer. Espero o dia em que meu jardim vai renascer.
Desequilibrado. Tudo é desolação. Um destino adequado. Astrid? Não. Nada cresce de solo chamuscado. A esperança não nasce de raízes queimadas. Eu quero falar com ela. O brasão da família do Renner. Coitado. Pode ver se tem como entrar enquanto estiver lá em cima. Algo esclarecedor? Eu falhei na minha missão. Olha ela de novo. Ela precisa de ajuda e eu quero ajudar.
espírito. Freya, você voltou. Astrid, o que houve com você? E com o seu jardim? Os Enreiar. Minha obra apodreceu. Meu monumento à sua glória reduzido a isso. Me desculpe, minha rainha. Não precisa me pedir desculpas, amiga. Eu prometi manter o jardim florido até que você voltasse. Viver eternamente em meio à putrefação é uma punição justa. Eu voltarei, Astrid. Kratos, vamos eliminar o veneno desse jardim. Por quê? A terra é um reflexo daqueles que cuidam dela. Se o terreno ficar infestado, a alma dela também vai ficar. A vida voltando pro jardim. Lindo. Aqui fala de um feitiço que adormece trolls e de uma relíquia mágica que serve de contrafeitiço. Uma peça de armadura com a marca da Lunda. Pena que tá danificada, mas é uma bela peça. Por que deixou pra trás? Acha ela suspeita? Se o orbe que ela quer é importante, não teria deixado pra trás. Talvez. Minha alma vai florir quando o meu jardim florir. Esse jardim ainda está sofrendo. Deve ter mais veneno em algum lugar. Vamos voltar para Astrid. Sim, o seu jardim floresce de novo. Freya, como você? Tá tudo bem, Astrid. É hora de seguir em frente. Obrigada, deusa. Eu te amo. Eu também. Fez uma bela gentileza. Uma temporária. O jardim vai morrer de novo. Tudo é assim. Não é motivo para não tentar.
Olha, aquele contrapeso mantém a porta fechada. Se a gente abaixá-lo, ela abre. Ótimo. Talvez você possa quebrar a corrente daqui também, não? O portão está aberto. Podemos voltar e entrar. Outro pesadelo! Esquerda! Thank you.
flechas deixam ela lenta! Quanta tolice. A minha alma não descansará até que eles fiquem em paz. Gunhild.
O que houve? Eu morri. E você vai me ajudar. É claro, Gunhild. Mas com que fim? Quando os Enheliar vieram, procuramos um modo de enfrentá-los. Eu sugeri magias. Eu entendo o seu desespero, mas... isso foi tolice. Claramente. Por sorte, eu fui assassinada antes de corromperem a minha mente. Também. Tem que libertá-los. É claro. Magia Seider corrompe sem dó. Aquelas pobres almas devem estar em agonia. Então daremos um fim neles. Como será que a gente faz para subir lá? Não dá. Não com as videiras no caminho.
Parece que deu certo. Parece uma peça da armadura antiga da Lunda. Tá quase completa. E aí, como é estar de volta? É como se eu nem tivesse voltado. Está tudo diferente. Sou uma estranha aqui. Eu sei como é. Apareceu ali. Está vendo? Hum.
Mekin. Chegaremos ao local do casamento. As almas dos meus amigos continuam ruins, não é? Liberte-os com a morte. Quanto mais perto chegamos, mais o meu peito fica apertado. Tem certeza que quer continuar? Ou voltar ao passado tem seu preço. Tenho que fazer isso. Vivo com essa dor há tempo demais. Acredite se quiser. Mas nós fomos felizes. Por um tempo. Fui tola e achei que a paz ia durar. Talvez esse tenha sido o meu erro. Eu só queria proteger a minha família. Não há vergonha nisso. Eu falhei, mesmo assim. Esses rabiscos. Deve haver Seider por perto. O Orbe da Lunda. Cuidado. A gente não sabe o que isso faz. Acha mesmo que ela ia pedir pra pegar essa porcaria se isso fosse nos matar? Devolve logo.